Meu nome é Maria José, eu moro aqui no bairro do Buracão, També, Pernambuco. Estou pedindo ajuda a quem puder me ajudar, porque minha vida não é fácil. Eu estive com Covid faz um ano. Fiquei em cima de uma cama, me mexendo pro mal dos outros, nem me cobri, não me cobria. Quando eu fui ficando melhor do Covid, eu tive o AVC. Pronto, faz um ano e 5 meses. Ela estava grávida dessa menina quando eu tive o AVC, que ela também, o convite que ela também teve. E quando é agora, antes de eu ficar boa do AVC, me deu um problema muito forte no meu coração. Já fiz o primeiro exame, doutor Arthur, e ele me pediu outro exame. Aliás, dois exames, o da mangueira, que eu não sei nem como é o nome, né? E esse do coração. Ele pediu com urgência. E eu não tenho condição. Minha vida está muito difícil. Difícil financeiramente e na saúde. Porque eu não estou podendo comprar remédio. Estou devendo dois bujão. Estou devendo energia. Não como todos comer, porque a dieta é muito forte, né? Para quem tem saúde, como que vem assim o que chega? Eu não tenho saúde, não posso comer tudo que aparece. Essa semana mesmo fui para o hospital, tá a foto. Aí para todo mundo ver, quem quiser ver, a gente posta. Eu quase que não torno por duas vezes, porque meu coração tá parando. E eu peço, por favor, pelo amor de Deus, que me ajude nesse exame. No que puder me ajudar, eu aceito e agradeço. A senhora precisa de fraldas também? Fraldas medicamentos. Preciso de medicamento, que eu uso muito. Eu sou a diabética, pressão alta, tudo isso eu tenho. Faz 6 anos que eu tenho um problema no intestino, que eu tenho prisão de ventre. O parto morrer também. Tomo muito remédio para prisão de ventre. Sofro de muita coisa, né? Tem início também de ansiedade. Tomo remédio para ansiedade e não estou suportando viver mais. Tem hora que eu chego pensar em fazer até loucura comigo, porque eu procuro e não encontro. E não é fácil num tempo desse, que não é fácil nem para quem tem saúde, quanto mais para quem vive numa situação como eu vivo. A senhora tem quantos anos? Eu tenho 60. E quatro, vou fazer 64 anos ainda, viu? Entrei para 64 anos. Era uma mulher trabalhadeira, todo mundo me conhece aqui. Era uma mulher política. Em todas as políticas, eu estava de dentro lutando, trabalhei com a Veraldo, trabalhei com o doutor Jacques, viu? O doutor Jacques me conhece, Gracinha, que é a esposa dele, me conhece. Trabalhei também na campanha dos Carrazones também. Em muitas campanhas eu trabalhei. E graças a Deus, em todo canto, alguém me vê e me conhece. Agora, quando chega esse momento, ninguém conhece ninguém. Sou sincera a dizer. Mas eu creio que eu tenho Deus por mim e Deus vai usar alguém que vai me ajudar, se Deus quiser. Eu creio em Deus. Estou precisando. Eu não como todos os tipos de leite. Só o açúcar que eu venho comer, que eu posso comer, é 20. Quanto, minha filha? R$ 21. É fácil para uma pessoa como eu. O leite que eu como é R$ 26, porque não posso comer outro leite. Tudo isso é difícil para mim. Mas Deus está no controle de tudo e eu confio em Deus que Deus vai tocar no coração de alguém e vai me ajudar. Tô quase louca, tô devendo dois bujão e vendo a hora me botar minha energia também.